Salve, salve, meu povo! É sempre uma alegria, uma satisfação estar aqui com vocês, trazendo conteúdo importante, trazendo gente legal para falar sobre saúde, para falar sobre todo o processo de equilíbrio e que faz a nossa vida ser a vida que a gente merece, porque afinal de contas, doutora Ana, não sei se você concorda comigo, mas nós não viemos para esse mundo para arrastar a corrente. A gente veio aqui para tomar uns tombos aqui, acolá, mas via de regra para a gente viver equilibrado. E saúde é uma coisa que a gente constrói a cada dia, a cada passo, a cada garfada que a gente dá. E hoje eu tenho a satisfação de receber aqui uma pessoa muito querida, uma pessoa que cuida de mim. Olha só, a gente sempre tem aquelas pessoas queridas, mas tem aquelas pessoas mega queridas, que são aquelas que cuidam da gente. A mãe da gente, a esposa da gente, o dentista da gente, o médico da gente. E a doutora Ana cuida da minha saúde bucal e eu fiz questão de trazê-la aqui para que ela pudesse também cuidar de você que está aí do outro lado. Então, o que você tiver de pergunta, o que você tiver de dúvida, já aproveita, já deixa escrito aqui embaixo. E por falar em deixar escrito aqui embaixo, você que ainda não é inscrito aqui no Curitiba Podcast, já faz a tua inscrição, deixa teu like. E é claro, se você considerar que aquilo que nós estamos fazendo aqui é algo importante para a sua vida, você passa a ter uma dívida moral comigo de pelo menos compartilhar isso com duas pessoas, porque o nosso trabalho aqui é completamente gratuito. Doutora Ana, muito prazer em recebê-la aqui, seja muito bem-vinda. Obrigada, doutor Júlio. Agradeço muito o convite, né? E é importante a gente ressaltar que a saúde começa pela boca, né? Então a gente vai trabalhar hoje bastante coisa para que vocês vejam a importância da saúde bucal, que nem é todo mundo que dá valor para a saúde bucal, não é verdade? Então, eu costumo sempre falar para as pessoas assim, que você come os teus problemas e come as tuas soluções também. Sim, com certeza. E se a boca não tiver, ó, Em ordem, você supimpa. não vai conseguir comer os seus problemas e nem resolver eles, não é verdade? É verdade. E a gente tem pouca cultura no Brasil de olhar para essa questão da saúde bucal. Me parece que no Brasil a gente, talvez eu esteja enganado, mas me parece que as pessoas ainda veem a odontologia como um espaço de solução de problemas e não como Emergências. prevenção, é isso? As pessoas ainda pensam que, só vou no dentista quando eu tô com dor de dente ou quando tô com algum problema grave. Não tentam pensar na prevenção, em cuidar, para não chegar ao ponto de fazer um canal ou até perder um dente, né? Ou ter algum problema mais grave por conta de, não prevenir. Que é tão fácil, né, doutor Júlio, a gente prevenir. É, eu diria para você assim, hoje, fácil, fácil, 92% de todos os problemas que nós temos relacionados à saúde seriam tirados com a mão, assim, ó. A gente tiraria completamente só com cuidado, só com Isso, prevenção. com Sobrariam certeza. ainda aqueles 8% que são acidente, coisa que a gente não pode controlar, problemas genéticos e coisas do gênero, né? Mas pense, numa sociedade em que nós temos aí morrendo por ano, assim, no Brasil, né? Nós temos 400 mil pessoas morrendo só de problema de coração, sabia disso? Não Por sabia. ano. Por ano, nós tivemos 700 mil pessoas morrendo pela Covid nos 3 anos de Covid, de pandemia, e nós temos 400 mil morrendo todos os anos. É muita gente. De diabetes, nós temos algo perto de 200 mil pessoas todos os anos com problemas graves. Então, você começa a ir somando isso, começa a dar um desespero, né? Sim, com certeza. Porque E é você vê. muita gente. E a saúde bucal está totalmente relacionada com isso, com os cardíacos, com os diabéticos. Se você não está com a saúde em equilíbrio da boca, vai afetar tanto o coração quanto o equilíbrio da diabetes, da insulina, tudo isso. A gente estava aqui em off conversando agora, aquela prévia que vocês nunca vão pegar porque a gente não está gravando, e é onde, para ser sincero com vocês, é onde surgem as pérolas, assim. A gente está conversando, a gente vem preparado para responder um monte de coisa. Mas é nessa conversa do café que faz uma diferença muito grande, e você estava falando agora exatamente sobre isso, né? Sobre o Isso. impacto da questão do dente no sistema cardíaco. Como assim? Não entendi, me explique agora. Porque existem algumas. Na boca a gente tem bactérias normais, que a gente tem mesmo, que nem no intestino e tal, e tem algumas que são danosas pra gente, no caso, né? E se elas entram na corrente sanguínea, elas vão direto pro coração, principalmente a Streptococcus mutans, né? Que é uma bactéria muito ruim na nossa boca, que vai causar a cárie e tal. E se você tem uma gengivite ou não tá escovando o dente direito, o que que é? É uma porta aberta para essa bactéria entrar na corrente sanguínea e ela vai direto no coração. Então, pacientes que têm válvula, problemas cardíacos, válvula, qualquer coisa, ela vai se instalar nessa região e vai causar uma maior confusão ali.
até a morte, né? Por isso que a gente fala que o problema cardíaco está totalmente relacionado com a saúde bucal. Se você não tem uma boca limpa, as bactérias são a porta aberta para entrar pela boca e onde você não quer que afete, o nosso único coração, não é verdade? Olha o cuidado que você tem que ter, olha onde você anda metendo sua boca aí, hein? Olha onde você anda beijando, quem você anda beijando por aí. Porque a gente brinca, mas é sério isso. No meu tempo, e eu não estou aqui de nenhuma forma para dizer que o meu tempo é melhor ou pior do que ninguém, absolutamente. Seria uma ignorância falar algo assim. Mas no tempo que eu saía para ir no bailão, a gente tinha o sonho de dar um beijinho. Mas olha, se fosse uma coisa maravilhosa, você dava um beijinho. Hoje, a gente tem situações em que a galera vai para festa e se beijar menos de 10 está errado, né? Tá, isso. E a gente não para pensar nessa coisa da microbiota, porque assim, ali na boca não é milhões, nós estamos falando de bilhões de bactérias que estão Isso. ali. E essas pessoas, às vezes, não estão cuidando da sua saúde bucal e pode estar contaminando outra pessoa. Tanto que na minha prática clínica, por exemplo, quando eu vou tratar a microbiota de um casal, eu trato todo mundo. Eu acredito, tem Porque que ser. se você pega alguém com disbiose, você tem beijo, você tem abraço, você tem troca de fluidos. E nas trocas, nós temos troca de microbiota. Hoje, no Brasil, existem três centros especializados, um no Rio Grande do Sul, um em Brasília e um em São Paulo, em que a gente já tem transplante de fezes. Você fala, ê, como assim? É verdade. A microbiota de uma pessoa que tem uma saúde intestinal X, retirada daquele intestino e aplicada num outro intestino de uma pessoa obesa, por exemplo, a gente já sabe que tem impacto. Hoje, eu tenho uma publicação, ontem, aliás, uma publicação minha no meu Instagram, mostrando um exemplo de como a microbiota intestinal influencia nas emoções. É uma pesquisa desse ano, Universidade Legal. de Oxford. Esse ano. Você veja que impacto que isso tem, né? Sim, total. E como que a gente faz para cuidar da boca? Quais são os cuidados básicos? O básico, né? Passar o fio dental, escovar o dente e tá sempre cuidando da alimentação, com certeza, né? Não tem que aquela coisa de comer a cada 3 horas, é terrível para nossa boca, né? Porque a gente tem um pH na boca também, né? O pH da boca tem que estar sempre equilibrado. Cada vez que você come alguma coisa, nem que seja uma bolachinha, vai baixar o pH da boca. As bactérias que estão ali vão querer, um substrato para elas atacarem o dente. Você não tem higienização, elas vão acumulando placa na região da gengiva, próximo do dente, vai causando uma inflamação. Então, assim, é um processo que vai sendo cada vez piorado se você não fizer o quê? Passar o fio dental e escovar o dente. Básico, né? Então, é a dieta e a higienização é o que vai fazer com que você previna problemas bem graves lá na frente. Aliás, vamos combinar, né? Essa história de comer a cada 3 horas é um baita do marketing da É indústria alimentícia para terrível. empurrar a comida no ser. E isso é um problema não só para a boca, isso é um problema para o intestino. Você imagina um pâncreas que está ali gotejando o tempo todo, um fígado que não descansa nunca, um intestino que não descansa nunca. E talvez o ser humano seja um dos poucos animais que comem sem precisar. Se você vai ver o gato, ele comeu, você pode oferecer comida para o gato, ele não come de Não novo. come mais. Se o cachorro encheu, ele não come mais. Se o boi encheu, ele não come mais. Agora, se você tiver com a barriga desse tamanho e passar alguém, ah, porque um chocolatinho, vamos pegar um Ai, chocolate. quero, né? Né? Isso é um problema grave, né? Você Sim. falou agora do fio dental e me veio à cabeça uma situação que eu atendi este ano de uma senhora, 65 anos, com problemas assim, todos os marcadores inflamatórios dela disparados, alergia disparada e tal. E microbiota intestinal, ok. Boca, ok, aparentemente. E investiga, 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 nada. E a mulher com inflamação, inflamação, inflamação. Aí eu sugeri a ela ir no dentista. Sim. A dentista olhou para ela, juro para você, ele olhou para ela, ele olhou assim pro rosto dela e falou assim: ó, você tá com uma infecção. Eu Sim. falei: como é que você sabe? Ele falou: ó, pela textura da pele, pela cor da pele. Aí ele Isso. veio, encostou, Tá batata, quente. raio-x, dente inflamado, ali Tinha um um foco. abscesso. Um foco infeccioso, né? É pus. Com certeza ela tinha ali pus. Era uma bactéria que estava acabando com o sistema dela inteiro, né? E põe em colapso o negócio todo, Tudo. né? Você falou agora da questão da escovação, e eu sei, eu não sou da área, mas estudo e fuço nessas coisas,
Mas eu sei que o tipo de escova que a pessoa utiliza para fazer a escovação também faz muita diferença, porque tem uma que machuca, não é isso? Sim, uhum, a gente tem vários tipos de escova, que nem o doutor falou, no mercado ele quer, o povo quer vender, né? Então, assim, o ideal seria cerdas macias e cabeça pequena. Não precisa ser uma marca carésima. Elas tendo cerdas macias e tendo uma cabeça pequena, já é o suficiente para higienizar super bem. Porque é a técnica que vai fazer você remover a placa, não é se a escova custa tanto ou tanto. Ela tendo cerdas macias e cabeça pequena e tendo você uma boa orientação do dentista de como fazer a escovação, é o suficiente. Ontem mesmo veio uma paciente no consultório, ela é super cuidadosa, super atenta, mas tem um dente grande, assim, vamos dizer. E ela com medo de ter retração, que a gengiva... O que é a retração, né? Quando a gengiva sobe, expõe a raiz, daí dá aquelas sensibilidades. É, terríveis. E ela com medo disso, ela não estava escovando a gengiva. E ela, eu preciso fazer uma limpeza de novo, minha gengiva não para de sangrar. Eu olhei e falei para ela, claro, deixa eu ver como é que você escova. E ela fazia umas bolinhas bem sutis, assim, na superfície do dente. Eu falei, você não está escovando a gengiva. Você tem que fazer uma angulação de 45 graus da escova com as cerdas macias e fazer um pouquinho de pressão. Se você fizer só um carinhozinho na gengiva, ela não vai limpar. Então, daí eu ensinei ela, mostrei e sangrou muito a gengiva. Por quê? Porque não estava sendo higienizada adequadamente. E a escova é básico. Cerdas macias cabeça e cabeça pequena. Por que da cabeça pequena? Para você perguntar. Para você poder... Essa aqui é minha próxima pergunta. Para você poder alcançar todas as regiões, porque a nossa boca, né, ela tem muitas estruturas pequenas e detalhezinhos que a gente precisa que ela seja pequena para que ela alcance sem machucar. Muita gente tem muita afta, lesão na boca. Ah, eu tô cheia. Porque às vezes vai lá com toda a força pra escovar, bate e machuca. Então ela tem que ser pequena pra poder alcançar todas as anatomias da boca que são pequenas, né? Você acabou de me dar um insight agora. Sempre que eu converso com alguém, esse é o jogo, gente. Bota na sua cabeça uma coisa. Se você não mudar os teus ambientes, não mudar as suas influências, você nunca vai ser maior do que você é agora. É verdade. Se você ficar sempre com os mesmos professores, você nunca vai ser maior do que eles. Você sempre vai ser o que eles te derem, o que eles conseguirem te doar. Por isso que eu sou feliz fazendo o que eu faço. Porque todo dia eu aprendo alguma coisa. Sensacional. O insight que eu tive agora é, escovar a gengiva? Eu nunca parei para pensar nisso. Eu sempre pensei em escovar o dente. Sim, porque o dente é ligado na gengiva, né? Tem assim, ele tem... A gengiva, quando encosta no dente, ela tem um 0,3 milímetros ali, que ela é solta, ela não é grudada, né? Uhum. Então, ali é uma região onde acumula muita placa, muita sujeira. E é o que essa placa acumulada vai fazendo com que a gengiva vai aumentando de tamanho, vai inflamando e vai causando esse sangramento gengival. Então, a gente tem que escovar essa área livre para ela não ficar inflamada. E muita gente pensa, ah, eu não vou escovar porque justamente vai retrair, né? Tem que escovar, gente. Tem a técnica certa, né? Uhum. A gente no consultório ensina como fazer. E uma pergunta, já que você falou da gengiva, automaticamente já me conectou com outras duas coisas. Língua e céu da boca. Faz sentido escovar isso também? Por que eu tô te perguntando isso? Porque às vezes a gente vai comer alguma coisa que você sente que fica um negócio grudado ali. Uhum. E faz sentido agora, você falando disso, eu pensar... Puxa, eu escovei o dente, mas eu não escovei a língua. Eu escovei o dente, mas não escovei o céu da boca. Faz sentido isso? Total. Tem que escovar, porque o que acontece? Principalmente a língua, né? A língua, ela é muito pilosa, ela não é lisa, né? Então, é como se fosse uma floresta ali que vai acumulando as bactérias ali no meio. Se você não higieniza a língua, eu sempre brinco, né? Eu sou odontopediatra também com as crianças, né? As sujeirinhas que você tirou do teu dente com o fio dental e com a escova, vai pular onde? Vai pular para a língua. Então, a língua sempre vai acumular a sujeira, as bactérias que não são importantes para nós. Então, a gente tem que remover ela, porque ali também vai ser como se fosse um ninho de bactérias ruins que podem afetar a tua saúde também. Então, terminou de escovar o dente, passou o fio dental, escovou o dente, a língua é fundamental que seja limpa, senão não foi uma higienização completa, entende? Você sabe que quando eu era pequena eu tinha preguiça de escovar o dente, minha mãe tinha um processo pedagógico. Mães são incríveis, né? São, nós somos maravilhosos. A minha mãe dizia assim, ó, quando você dormir, se você não escovar o dente, a barata vai vir comer o resto por meio da sua boca. Aí era bingo, né? Já saía correndo, já escovava o dente e tal. Mas mesmo assim, eu venho de uma família, de uma condição, de gente morava no interior e tal, a gente não tinha tanto essa coisa. Por exemplo, eu fui usar fio dental pela primeira vez, eu era adolescente. Eu acredito. Primeira vez que eu ouvi falar, como é que funciona esse negócio? Aí foi um professor que foi na escola, que era dentista, e ele ensinou a gente a usar o fio dental. Eu falei, nossa, eu nunca tinha pensado nisso. Bom, falando ainda sobre escova. Eu sei que escova...
é uma fonte de contaminação incrível em casa, né? Total. Como é que a gente higieniza? Qual é o jeito certo de fazer então, isso? Então, a escova, todo mundo pega, escova o dente, larga ela molhada, e aí a família toda, uma escova encostando na outra escova, isso aí... Aquela do copo, assim, né? Aquela do copo, terrível. Então, isso é uma fonte de contaminação, né? E não mesmo, vamos dizer que você tá sozinha, a tua escova lá, não tem ninguém, você mora sozinho. Ela mesmo, ela ficando úmida, fechada no armário... É fonte de, ela pode criar fungo, as bactérias, então não adianta nada você higienizar com uma escova suja. Então, toda vez depois que escovar o dente, tem que secar bem a escova, guardar ela seca, ela sempre, às vezes, fechadinha com as capinhas, assim, para que uma cerda não tenha contato com a cerda da outra. Por exemplo, meu filho pode estar com uma infecção de garganta, alguma coisa assim, e se eu guardo as duas juntas, vai contaminar outra escova, que vai contaminar meu outro filho, né? Então, a gente sempre tem que mantê-las separadas uma das outras, secas. Alguém seca a escova depois que escova? Hoje eu vou secar a minha, certeza que vou. Tem que guardar elas secas, bem sequinhas, e acondicionadas fechadas, para que elas não fiquem em contato com o ambiente e uma com a outra, sabe? Essa é o ideal. O básico. O básico. Eu vi alguém falando esses dias, não sei se procede, se faz sentido... depois que você termina de escovar o dente, você deixar ela um pouquinho no enxaguatório bucal, faz sentido isso? Faz sentido, você pode deixar, porque ali vai ter algumas substâncias que vão matar, bactérias, fungos que estão ali, você deixa ali um pouquinho ela de molho, depois tira, seca e guarda. Mas pode ser. Entendi. Ajuda, mas só você secando, lavando, claro, escovou o dente, usou lá, lava embaixo da água, deixa ela bem higienizada e tal. E uma vez por semana, ou se tem fácil um enxaguante bucal ali, todo dia dá uma molhadinha ali, limpa e guarda, mas seca. Seca. E seca na toalha mesmo. Seca na papel. Toalha, uhum, papel. Entendi. Por falar em papel, me veio uma coisa à cabeça agora. Dilema clássico em casa. Quando você vai trocar o seu papel higiênico, você deixa ele com o papel sobrando por cima para sair ou ele sai por baixo? Sabe aquela coisa da inversão? Sei. E sabe por que eu pensei nisso? Ah. Escova e passa fio dental. Qual a lógica? Passo fio dental primeiro, depois a escovação. Por quê? Por quê? Assim, tem vários jeitos de você pensar. Primeiro, como que você vai limpar no meio do dente? O meio do dente, ele não é limpo pela escova, ele é só limpo pelo fio dental. E outro detalhe, o fio dental não é só aquela coisa que entra, pá, e sai. Estilingada. Muita gente machuca a gengiva desse jeito. Ah, não, você tem que abraçar o dente, fazer como se fosse um polimento, depois tira, entra de novo no mesmo espaço, dá uma polida e tira. Assim vai remover. Então, daí primeiro você passa o fio dental para remover toda essa sujeira, escova o dente, porque essa plaquinha que ficou grudadinha ali no dente, no meio, às vezes ela foi removida, mas não foi removida completamente, ela fica grudada na superfície do dente. Aí você escova o dente normal, uhum. E tem gente que ainda, às vezes, passa o fio dental de novo. Mas, a princípio, seria, você passa o fio dental, passa a escova de dente para daí remover o que ficou ali do fio dental e depois limpa a língua. Sempre a língua depois por último. Quanto tempo depois de uma refeição a gente deveria fazer higiene bucal? Porque às vezes acontece da gente estar numa loucura assim de almocei, mas só vou conseguir escovar o dente 3 horas da tarde. Ok, beleza, porque não teve como. Mas o ideal é já logo depois ou a gente dá um tempinho? Não tem problema, dá para dar um tempo de uma meia hora, porque a gente, na nossa saliva, ela é muito poderosa. A saliva, ela protege muito o nosso dente, ela que faz o equilíbrio do pH da boca, né? A gente diz que a saliva tem uma capacidade tampão, que quando a boca tá muito ácida, ela tem os seus eletrodos, tudo que vão equilibrar a boca, né? Então, às vezes, meia hora depois, dá para você esperar e daí escovar o dente de novo. E aí, só que se você fica muito tempo sem escovar o dente, a boca sozinha não consegue equilibrar todo esse pH, porque tem muita acidez lá por conta da alimentação que está fermentando na boca. Então, mas claro, muitos estudos mostram que para começar a dar um dano no dente, seria 24 horas sem escovar o dente. Então, a gente não fala muito para os pacientes que podem ficar tanto tempo sem escovar, óbvio. Mas, assim... imediatamente ficar um dia sem escovar, 6 horas sem escovar, não vai ter tanto dano, justamente porque a saliva dá uma boa ajuda nessa capacidade tampão de bloquear as acidez. Você imagina que quando eu era pequena, minha mãe dava pra gente uma madeira com toddy. Aff, imagina. Antes de dormir, viu? Antes de dormir. Fazia, e ainda botava açúcar. Mexia com açúcar e a gente tomava, achava aquilo maravilhoso. O Mucilon, que usam muito hoje em dia. Por falar nisso, já me vem duas perguntas aqui na cabeça. A primeira pergunta é assim, eu imagino que devam ter alimentos que são mais agressivos para esse processo de fermentação e
A segunda pergunta, já emendada na primeira, é: de que idade para frente a gente já deveria levar uma criança num dentista? Porque você é odontopediatra, então você manja da parada. Sim, na verdade, no que a criança nasceu, a gente já tem que dar as orientações para a mãe de como fazer a higienização da boquinha do bebê, né? Ah, mas leite materno e tal, mas nem todo mundo, nem todos os bebezinhos consomem o leite materno, tem as fórmulas e tudo mais. E aí, se fica impactado isso na boquinha do bebê, mesmo não tendo dente, ele causa uma fermentação, uma modificação do alimento que pode causar, por exemplo, cândida, né? Que é o sapinho que todo mundo fala. Então, assim, a gente tem que higienizar a boquinha do bebê desde que ele nasce. Principalmente a língua, porque na língua vai acumular muito leite, vai acumular ali, ele vai fermentar. Se a gente não higieniza, pode sim dar a cândida, né? Que a gente fala, não vai dar cárie, porque a criança não tem dente. Mas a bactéria, que é o Streptococcus mutans, já pode estar nessa região ali, pode dar alguns problemas bucais que a criança não precisava ter. Né? Gengivite também? O bebezinho, gengivite só tem quando a partir do momento que tem o dente, né? Mas principalmente, às vezes, até uma candidite herpética, sabe? Que é aquela coisa, gengivite herpética, né? Que é aquelas lesões enormes que ficam na boca, feridinhas, assim. Isso o bebê pode ter, né? E como que faz essa higiene? Porque agora fiquei curioso. Os meus já estão grandes. Um está com 18, outro está com 16 anos. Mas com certeza muita gente que vai assistir a gente vai fazer essa pergunta. Como faz essa higiene? É bem simples. Pode ser aquelas fraldinhas mesmo que o bebezinho, que a gente usa nos bebês, ou uma gazezinha, molha ali num sorinho ou numa água mineral e passa ao redor de todo o rebordo e depois da língua. E no mercado tem também uma dedeira de silicone, que encaixa no dedo, tem umas sardinhas de silicone, que é gostoso, os bebezinhos amam ficar mordendo aquilo, e aquilo vai ajudando. Fora que também já está introduzindo o hábito na criança, no bebezinho, desde cedo, a importância de cuidar da boca e de escovação. Eu tenho vários bebezinhos que fazem isso desde antes de nascer o dente, quando eles chegam na consulta, já com o primeiro dente lá perto de um ano e tal, eles já estão super adaptados, eles amam. Então, ficam ali na consulta sem chorar, sem estresse e já higienizando adequadamente a boca. Veja como a vida é fácil, né? A vida é muito fácil. Como a vida é fácil. Prevenir. Se a gente faz uma coisa que precisa ser feita, eu sempre falo isso quando eu vou no banheiro, se você faz uma coisa que você precisa fazer e ainda é bom, pela madrugada, por que a gente não faz, né? Só que a gente vai criando, às vezes, muito mais dificuldades do que soluções. A gente vai dando mais desculpas do que argumentos. E a vida passa. E você vai ficar com cárie. E você vai ficar com o dente torto. E você vai ter problema. E veja, é uma coisa que a gente pode começar desde cedo. É uma coisa que eu nunca tinha pensado. Nunca tinha pensado. Segundo grande insight de hoje. Fazer higiene da boca da criança. Nunca tinha pensado nisso. Olha Sim, que interessante. E é super importante. Uma coisa que me vem à cabeça quando você fala agora da cândida e das bactérias de uma forma geral, é muito comum a galera ter aquelas boqueiras no cantinho da boca, assim, você vai abrir a boca e aquilo racha, aquilo é bactéria também, né? Isso, normalmente é próprio um funguinho que fica ali e daí toda vez ele não deixa curar, né? Então, quando tá começando a curar, abre a boca, ele abre. Então, não é só a bactéria, às vezes também tem um fungozinho, porque a gente tem fungo normal na boca, né? Uhum. Então, é um fungozinho que fica ali instalado que não deixa cicatrizar. E você sabe que... É a quelite, né? É, a quelite bucal, exatamente. É, essa situação é uma situação interessante para a gente já puxar um outro assunto, que hoje a odonto está crescendo muito, que é um tratamento mais pelo viés do natural, com plantas medicinais, com óleos essenciais. E quando eu vejo essa situação, tanto da candidíase bucal, do sapinho, quanto da quelite, são situações que a gente pode usar, por exemplo, o orégano. O óleo essencial de orégano, ele é muito forte para esses casos, porque a concentração que a gente tem ali, só para as pessoas terem uma ideia, para cada gota que nós temos do óleo essencial, nós temos 3,5 kg de planta. Ai, então bastante. É muito forte. Uhum. Mas, diluído na água, ou se a gente faz ele com uma gaze, ou até mesmo uma situação como a camomila, ela é muito interessante porque ela regula pH, ela combate bactérias. A camomila a gente usa muito na candidíase, quando a gente vai fazer banho de assento. Por exemplo, uma situação que é comum de acontecer. A menina está grávida. Eu não posso aplicar um antifúngico em alguém que está grávido, porque pode ter influência lá no feto. Então, o que, que a gente faz? A gente faz um banho de assento lá na candidíase vaginal e lá você coloca aroeira, orégano, tomilho, tá anotando aí? Ó, a aroeira, a camomila, o orégano e o tomilho. Só. Faz um banho de assento,
fica ali durante 10 a 15 minutos, e isso já ajuda muito. Em alguns casos, a tintura de aroeira pode ser feita até, o uso dela pode ser feito até interna. Sabe aqueles OB que a gente usa em caso de menstruação? E aquilo tem uma capacidade muito grande de absorção, né? Se você faz um chá de aroeira, por exemplo, e mistura e coloca aquilo lá, para ela pegar aquela tintura e coloca inserido, ele faz um tratamento sistêmico ali naquela região de uma maneira super simples, super fácil. E veja, sem usar nenhum tipo de remédio. E eu sei que você também gosta disso, né? Sensacional. Eu adoro. No entanto, que os meus bebezinhos lá, o doutor falou da camomila, eu indico muito o chá de camomila bem concentrado para as crianças, inclusive quando estão com cândida ou quando estão com alguma inflamação na boca. Ah, dá um chazinho de camomila sem açúcar, né, gente? É só o chá, por favor. Para higienizar, para limpar mesmo a gengiva herpética, que são essas lesõezinhas na boca, passar o chá de camomila da plantinha mesmo, não pode ser do pacotinho, da plantinha mesmo, para fazer essa melhora da inflamação, ajuda também na hora que está eruptando os dentinhos, quando os dentinhos estão nascendo, dá um conforto para as crianças, é sensacional. Cravo para esses casos em que a criança está assim, com essa... Vou te ensinar um negócio aqui super simples, vocês vão adorar. É simples e fácil de fazer. Vou indicar para os meus o cravo também, então. Sim, você vai pegar o colágeno, ou a gelatina, que é aquela gelatina sem sabor, só ela. A gente vai fazer um chá com 3 cravos, vai cozinhar ele ali por um... Ele vai dar mais ou menos algo perto de 200 ml de água. Você pode pôr um pauzinho de canela ali dentro também. Mistura tudo, primeiro cozinha, depois mistura tudo, coa, coloca em forma de gelo e deixa para gelar. E depois dá para criança, principalmente hoje tem umas forminhas de gelo, que você consegue fazer ele compridão assim, para criança ficar mastigando. O gelo já ajuda bastante. O gelo ajuda muito. E a canela e o cravo que estão ali têm função analgésica. Veja, é simples de fazer. E por que a gelatina? Por que o colágeno? Porque eles vão aglutinar e mesmo que já não esteja mais gelado totalmente, porque o gelo se pôs na boca, ele vai derretendo, né? Nessa configuração ele vira como se fosse uma borrachinha. Ele fica como se fosse uma bala. E a criança fica mastigando e aquilo vai ajudando. Aliviando. Porque, vocês falam muito isso, né? Vai pressionando, tem aqueles mordedores. Isso, os mordedores de silicone que a gente põe na... Pede pra pôr na geladeira pra melhorar, mas essa do cravo é boa, porque eu até indico muito pros meus pacientes pós-cirúrgicos ou quando tem alguma inflamação na gengiva, um óleo essencial com cravo, canela, essas misturas assim, mais... dessas plantas naturais que o doutor tá falando para ajudar. Então, em vez de fazer um enxaguante que vai manchar o dente com clorexidina, usa esses óleos para fazer o bochecho. E ó, o doutor tá dando a dica das crianças, vai ser sensacional. E toda planta que age na dor, age na febre. Todas, porque o sistema é o mesmo, exatamente o mesmo. Então, todo remédio, inclusive remédio para dor, é remédio para febre, remédio para febre vai mexer na dor também. Porque o sistema de comunicação é o mesmo. E o cravo, ele tem algumas substâncias que são substâncias extremamente ativas que fazem a função de remédios, como remédios como o paracetamol, por exemplo, que você pode usar só cravo. Ah, tô com dor de cabeça. Põe um cravo na boca, vai mastigandinho, você vai ver que daqui a pouco ele vai embora. Outra planta que faz a mesma coisa e que pode entrar nessa composição é hortelã-pimenta, que inclusive a gente tem um óleo essencial de hortelã-pimenta. Uso muito ele também. Que é muito bom. Você estava me falando outro, o On Guard também faz isso, né? É, o On Guard, ele faz isso. Então, eu oriento os meus pacientes a colocar uma gotinha num copo com água, fazer o bochecho. Sensacional, ajuda na gengivite, no tratamento da gengivite, no pós-cirúrgico para ajudar na cicatrização. Ele é muito bom. E veja, é fácil... É barato, é eficiente e ainda é gostoso, danadinho, ainda né? Ainda é bom, E você pode pôr até no cheirinho de casa, assim. Eu pus no consultório ontem para as meninas. Nossa, que cheiro maravilhoso. Eu falei, gente, é cravo, canela. Elas ficaram até mais felizes. Ó, uma curiosidade interessante aqui. Neurociência brotando do meio da conversa, assim. Nós temos 5 sentidos e nós temos um sentido, um único sentido, que não tem entreposto, né? Porque os nossos olhos, a gente precisa mandar informação para a parte de trás da cabeça, aqui a gente processa ela e manda de volta em forma de informação. Então, eu posso estar olhando para você e ignorar o meu câmera que está aqui do lado, completamente, tranquilamente. Eu posso fazer isso com a minha audição também. Eu estou aqui conversando com você e eu posso simplesmente ignorar o carro que está lá fora. Agora, a área do cérebro responsável pelo olfato...
Não tem isso. Eu sempre falo para os meus alunos assim: você pode ignorar tudo, menos um chulé ou um pulo na sala. Não tem como ignorar isso. É verdade. E os óleos essenciais, eles têm. Os óleos e as plantas, de uma forma geral, eles têm uma ação sobre a cavidade ali do teto nasal, que ele no sistema emocional, ele provoca uma série de reações. Você pode ver cheiros bons, né? Você está aqui conversando, daqui a pouco passa uma pessoa aqui do lado, você faz aquele. Chama atenção. Ah, não tem como. Ou então na rua, eu faço muito isso. Andando na rua, 11 e pouco, já tava todo mundo fritando a cebola pro almoço. Pra carne. Ou aquele cara que tá ali na. Aqui a gente tá na cidade de Curitiba, e aqui no centro de Curitiba tem os pipoqueiros. E eles adoram colocar aquele bacon Bacon. a 2 quilômetros, aquela desgraça já vem pegando você pelo ar, assim. Tem pipoca no ar, né? Coisa boa. Bom. Mudando um pouquinho de assunto, mas ainda dentro do contexto de saúde, eu fui procurar você porque eu estava com um problema na minha arcada, que meu dente ficou torto. Que tipo de problema que as pessoas podem ter? Veja, não estou falando da parte estética, tá? Eu também quero ficar bonitinho, mas você vai ter que conseguir um milagre aí. Mas a gente tem essa parte estética, que é uma coisa importante, mas usar um aparelho ortodôntico, que é a tua especialidade, a orto, vai muito além disso, né? Vai, eu sempre falo para os pacientes assim, a estética é uma consequência. Se a gente equilibra toda a nossa boca, tanto na saúde quanto no encaixe dos dentes, a estética vai vir automaticamente, né? Então, primeiro o nosso foco é a saúde. Então, se você tem o dente torto, vamos, que nem o doutor está falando, ou desencaixados, que a gente chama de apinhamentos, ele vai primeiro acumular mais tártaro. O que que é o tártaro? É a placa sujeira que não foi higienizada ou estava acumulada numa região não foi limpa, ela vai endurecendo por conta da saliva, que nem eu falei, tem vários minerais, ela vai endurecendo e ela vai grudando na parede do dente. Grudando na parede do dente, ela vai inflamando a gengiva. E essa inflamação vai piorando, você vai tendo perda óssea e vai perdendo osso, o dente vai ficando mole, então você pode perder o dente. Eu falei todo o processo que pode acontecer por conta de um dente torto que está acumulando. Então, o dente torto vai ter problema no acúmulo de tártaro, que vai ter no futuro, né, a longo prazo, perda do dente. Tem, pode ser contatos prematuros do dente, onde o dente não contacta direito um com o outro, ele vai, por exemplo, é que nem um carro, né? O carro está equilibrado, está andando. Se está desequilibrado, Começa a trepidar. isso. E a nossa arcada também é assim, se ela não está encaixando direito, vai dar problema na articulação. Na ATM, pacientes vão ter dores de cabeça, dor do pescoço, cefaleias. Ah, eu tenho um monte de zumbido no ouvido. Eu tenho esses problemas, vão aonde? Vão no otorrino. O que que os otorrinos, graças a Deus, agora estão vendo que o problema não é deles, o problema é nosso, a gente que tem que tratar isso. E tudo por conta de um desequilíbrio da mordida, da oclusão, né, do contato. Então, um dente desalinhado ou uma mordida desencaixada é um processo que pode dar vários problemas, tanto na saúde do dente quanto no nosso sistêmico também. Por isso que é importante a gente Você cuidar. sabe que eu tenho alguns casos bem interessantes de consultório que vão bem nessa linha. Eu tive um rapaz que eu atendi com zumbido num ouvido. Ele só tinha num ouvido. Quando você tem um processo de otite ali, de inflamação, geralmente pós uma gripe, por exemplo, é muito comum inflamar os dois, né? Isso. E não tinha Cristo que conseguisse resolver o problema dele. E foi exatamente assim. O otorrino falou: vai no dentista para ver. Tinha um dente, não sei como se chama tecnicamente, a gente chama de acavalado. Ele estava ali tendo um contato, e esse contato estava mexendo na articulação, e essa articulação estava dando zumbido no ouvido. Isso. É, na área da odontologia tem uma especialidade só para isso, só DTM, que é da disfunção temporomandibular, disfunção da articulação. E dentro disso tem alguns dentistas que são especialistas só no zumbido, para tratar. Claro que é multifatorial, né? Ali Sim. não é só, mas o dente tendo um apinhado, que é o torto, e tendo um contato prematuro, que é batendo primeiro, vai sim causar isso. E daí você vê, você resolve. Eu mesma estou usando os alinhadores agora porque eu tinha um contato prematuro posterior de um siso que nasceu depois, né? Quem que não tem um siso que nasceu depois, né? De um siso que nasceu depois, tocando ali, dando dor de cabeça, zumbido, tratei, pus o dente no lugar, já estou vivendo normal de volta. Você vai ter mais uma paciente que é minha esposa. A minha esposa tem uma situação bem característica que é assim: ela andava de moto comigo e reclamava de dor de cabeça. Toda vez que ela andava de moto, ela falava: eu tô com dor de cabeça. Eu falei: cara, mas o que que tem andar de moto com dor de cabeça? Resposta bem simples. Dente apinhado, mandíbula fora do lugar, Sim. capacete pressionando a ATM, Ah.
dor de cabeça. Total. Bingo! Eu falei, cara, olha como é que as coisas são. Eu tive que comprar um capacete pra ela, especial, diferente. Uhum. Tive que trocar com o meu, porque se ela usar aquele, é batata. E ela precisa fazer a mesma coisa que eu estou fazendo agora. Talvez você não veja, ó. Eu tô usando um alinhador chamado Invisalign, que eu já quero perguntar pra você algumas coisas aqui. Uhum. Porque eu me convenci a usar ele por uma série de questões. Né? Pela estética, pela facilidade, por ser um processo, para mim, tá sendo um processo muito mais tranquilo. Uhum. Eu já usei aparelho convencional 2 vezes, além de destruir o lábio da gente, que é uma coisa que me enchia muita paciência, que você não pode comer as coisas. Ah, eu quero mastigar uma maçã. Não dá, não pode. Ah, eu quero comer um pedaço de cenoura. Não pode. Uhum. Esse aqui eu tiro ele e pode comer assim. Qualquer coisa. Pergunta importante. Quando foi na tua vida que você entendeu que trabalhar com ortodontia seria o rumo da sua vida? Por incrível que pareça, eu tinha 13 anos, doutor Júlio, e eu estava fazendo o meu tratamento ortodôntico, né? Com aquele convencional, antigo lá. Eu falei, meu Deus, mas está fazendo toda a diferença, porque meu dente era muito torto. Eu tinha também, mesmo criança, não conseguia higienizar direito, o dentista sempre brigava comigo. Falei, mas eu quero cuidar disso, né? E ajudar as pessoas. Então, eu, desde adolescente, eu sempre pensei na saúde bucal. Então, meu pai falava, você tem certeza que você quer ser dentista, né? Claro, pai, olha só o que eu vou fazer de diferença para todo mundo, né? Ajudar. Não pela estética, mas porque para mim fez muita diferença cuidar, sabe? Depois que eu fui fazer a odontologia, eu adorava todas as áreas. Aí me apaixonei pelas crianças e depois eu vi que a orto mesmo faz diferença. Tudo que eu precisava fazer, por exemplo, uma prótese, uma estética, alguma coisa, eu precisava de um ortodontista, sabe? Uhum. Para organizar o sistema estomatognático, para daí... Bota. Sistema o quê? Estomatognático. Isso é tipo falar. Toda. Isso é tipo falar papi baquígrafo. Entendeu? Continue, por favor, desculpe. Então eu via que isso era importante, entende? A gente brinca, né, que a ortodontia é a base do odontologia. Os outros dentistas vão brigar com a gente. Mas a ortodontia é tudo que a gente vai precisar fazer, corrigir na boca de um paciente. O ortodontista consegue movimentar o dente, colocar ele numa posição melhor, para poder fazer uma prótese, poder fazer um implante, poder fazer uma estética. E muitas vezes essas facetas que o povo tem feito hoje em dia podem ser evitadas com uma ortodontia bem feita, entende? Vai deixar o dente bem colocado. Essas facetas, a gente precisa desgastar o dente para colocar isso, né? Desgasta muito o dente. Qual é a vantagem disso? Só o dente fica mais alinhado, bonito? Qual que é a vantagem disso? Então, no meu ver, assim, eu como ortodontista, né, assim, tem que ser bem indicado essas facetas, certo? Se o paciente tem muita restauração, ou um dente escuro naturalmente por conta de um tratamento de canal, ou alguma fratura, aí sim ele é bem indicado para fazer. Agora, tem gente que é ansiosa, querendo corrigir rápido um desalinhamento, ou uma cor de dente que não está agradando, vão lá e colocam as facetas, sabe? E é uma coisa para sempre, porque é um desgaste grande. E ela não é para sempre a faceta, né? Que nem o meu colega protesista que faz para mim e fala, ah, agora vai ficar lindo. Ele, não, Ana, não. Claro que não é para sempre. Cada 5 anos tem que fazer, ou menos ainda, dependendo do uso da boca da pessoa, tem que ser feito uma troca, tem que ter feito uma manutenção. Eu sempre brinco, né? Que o nosso dente, uma vez feito uma restauração, lá no futuro... ela vai aumentando, pode vir até a perda do dente, né? Então, se a gente pode manter ele saudável desde o início, sem nada artificial ali, é o ideal. Eu imagino que deva ser para você, como é para mim, um sonho as pessoas virem procurar a gente antes de estourar o problema, né? Sim. O que seria o ideal em termos de tempo para a gente visitar um dentista? Isso depende muito do problema de cada um. Por exemplo, normalmente o que a gente indica a cada 6 meses ir no consultório fazer uma boa raspagem, remoção do tártaro, uma limpeza, esse é o suficiente. Aí a gente pede radiografias para avaliar as restaurações antigas que tem. Agora, tem paciente que não tem uma higiene muito boa, né? Tem hábitos ruins, né? Principalmente os fumantes, que aí a indicação é a cada 3 meses e fazer uma limpeza, um controle. É, então, crianças, por exemplo, as crianças que têm uma dieta não muito controlada, muito açúcar ou... Quase todo mundo. É, quase. Mas não tem o hábito muito de escovar o dente 3 vezes ao dia. Todo mundo, ah, eu preciso escovar o dente do meu filho 3 vezes ao dia. Sim, precisa, porque o que nem eu já falei, né? O pH fica baixo, já vai desmineralizando o dente e já vai ter perda. Então, assim, crianças que têm alto risco de cárie a cada 3 meses, às vezes 4 meses, mas a indicação a cada 6 meses... Pelo menos 2 vezes por ano. Isso.
Tem gente que fica Entendi. 5 anos sem ir no dentista. Daí vai lá, quer que a gente resolva. Para ser ortodontista, a pessoa tem que fazer o quê? Uma pós? Tem Tem que a fazer. graduação, tem que ter a graduação e uma pós, isso? Isso, faz 5 anos de odontologia, depois mais 3 anos de ortodontia. Só Haja tempo, ortodontia, hein? haja tempo. E você começou, imagino, como todo orto começa, com aquele aparelho tradicional, que é com metal e tal. Isso, o aparelho convencional com os brackets, né? Que até quando eu me formei, os alinhadores não estavam muito consolidados ainda, né? Já os alinhadores já existem há muitos anos, mas ainda não era o que era mais eficaz, né? No caso, não tinha muito estudo científico em cima comprovando a eficácia deles, né? E os aparelhos convencionais sempre tiveram. Então eu comecei com o aparelho fixo. E daí depois que eu fui vendo a eficácia dos alinhadores e os estudos foram vindo e mostrando, estudo científico mostrando a eficiência deles e o resultado maravilhoso, eu migrei para os alinhadores. Você não faz mais o trabalho Eu faço contigo. em alguns com o antigo, por conta de convênio, o convênio que cobre aquele, o paciente daí quer fazer só pelo convênio, daí eu faço. E o que que o alinhador tem de tão interessante? Porque a gente já falou do antigo, já. Já desmerecendo. É, não, ele ainda continua sendo uma possibilidade, mas Sim. eu entendo que os alinhadores eles vão vir para o mercado assim com muita força e daqui a um pouco de tempo a gente vai estar com quase só isso. É pretensão minha pensar dessa Não, forma, não? você está corretíssimo, doutor Júlio. No entanto, que os congressos de ortodontia hoje em dia, se eu te disser que a cada 10 palestras, as 10 são de alinhadores, é o que mais ou menos tem acontecido, sabe? Tem ainda alguns estudos ou alguns dentistas que trabalham mais nessa área dos antigos, mas os alinhadores hoje em dia tratam qualquer problema, qualquer, até os cirúrgicos. A gente faz Olha só. um pré-cirúrgico, por exemplo, o paciente precisa mesmo fazer cirurgia. Faz o pré-cirúrgico com alinhador e o pós-cirúrgico com alinhador, e tem alguns pacientes que precisariam de cirurgia que a gente consegue fazer uma compensação e tratar só com os alinhadores. Eu tenho pacientes com mordida aberta enorme. O que é mordida aberta, né? Os dentes da frente não se encaixam quando fecha, né? Que dor. Esse aí, eles, a minha paciente, uma delas que já é adulta, ela brinca comigo: "Nossa, Ana, depois que eu tratei, eu consigo morder um hambúrguer, consigo roer a unha." Eu falo: "Não vá roer a unha." Foi não pode. Não pode. Mas consegue morder um pão, né? Você vê, uma coisa que a pessoa não consegue morder. E isso tudo tratado com os alinhadores. Mordida aberta, então, é o melhor. Você sabe que você me deu outro insight agora. Esse povo que tá com muito problema de roer unha, você podia aproveitar já visitar um dentista e tal, de Sim. repente uma placa pode te ajudar, porque a gente pode fazer o uso desse alinhador, não só como alinhador, mas, por exemplo, a minha filha usou para fazer clareamento, quer dizer, você tem que fazer Sim. específico também e tal. Sim, com alinhador. O alinhador em si, ele tem várias funções, né? A gente tem paciente que tem bruxismo, ou até mesmo quem rói unha, Olha só que interessante. ele não que ele vai tratar o bruxismo, mas o paciente que tem bruxismo, ele vai ranger o dente sempre, né? E como o alinhador, ele não deixa os dentes se contactarem um com o outro, ele vai proteger. Então ele não vai causar o desgaste no dente que o bruxismo naturalmente desgasta, Que né? interessante. Eu tenho pacientes bruxistas que têm o alinhador quando vem, porque a troca é a cada 7 dias ou 10 dias ou 14, depende do processo que a gente precisa. Mas tem alguns pacientes que eu preciso que sejam trocados a cada 7 dias porque o alinhador dele já vem desgastado por Tanto que conta morde à de noite. tanto que range o dente à E noite. uma pessoa que ronca também pode ter impacto sobre a questão da arcada dentária e o contrário também. Uma arcada dentária desalinhada pode ter impacto nisso também, né? Pode sim, doutor, pode, porque, que nem eu falei, se não tem equilíbrio tanto no contato dos dentes, quanto na forma que respira ou como tá dormindo, vai afetar. Eu tenho pacientes que, por exemplo, têm apneia do sono, roncam porque a mandíbula vai para trás, tem o relaxamento da musculatura. Então, tudo isso, se a gente consegue dar um equilíbrio, tem uma melhora significativa na respiração, no sono. Então, você vê, a boca resolve até o jeito que você vai dormir. Eu tenho que defender a minha dentista, mas eu não estou fazendo isso só porque você é minha amiga, porque eu acredito realmente que isso faz muita diferença. E no Brasil e no mundo, eu acho que mais no Brasil, a nossa realidade ainda é uma realidade de tratar problema, tratar problema, tratar problema. Problema, Putz, não cara, às prevenir. vezes correr atrás de uma coisa mais simples assim ajuda muito, né? Por falar em alinhadores, eu já sei porque eu passei pelo processo. Mas para quem não sabe, para quem não tem ideia, qual é o processo que a gente utiliza até o momento de você usar um alinhador? Quais são os caminhos, os passos? Faz exame, faz isso, faz isso, faz isso. Isso, o primeiro passo, que nem o doutor foi no consultório, faz o escaneamento.
que é uma forma de passar a sua boca, digitalizar os seus dentes, a sua boca, né? Porque todo o meu planejamento vai ser feito digital, de forma digital no meu portal. Aí depois que você faz o escaneamento, já vê como que fica o sorriso antes e depois, que o doutor viu, faz uma simulação de como fica o tratamento num scanner. Já pega o agente pelo coração, porque a gente vê o resultado. É, o scanner iTero, ele é sensacional. Você consegue, além de eu escanear, eu consigo ver também se você tem alguma cárie, porque ele tem uma câmera infravermelha, que a gente chama, que é a tecnologia NIR dele, que ele faz com que a gente consiga ver se tem alguma infiltração, cárie, se tem alguma restauração com problema, né? Aí eu consigo fazer a simulação do tratamento, né? Você vê já uma prévia de como ficou antes e depois. E do sorriso também, com uma foto sua. Porque daí eu tiro fotos, várias fotos, e dentro dessas fotos vou usar para fazer o meu planejamento também, né? Depois que faz esse escaneamento, faz uma panorâmica para eu ver as raízes, como é que estão. Isso tudo vai para o meu portal, onde eu vou fazer todo o planejamento. A gente leva uns 15 dias planejando. O que, que é o planejamento? Eu vou fazer virtualmente todos os movimentos que o aparelho, o alinhador vai ter que fazer no dente do doutor. Baita engenharia, hein? É, uma engenharia, é sensacional. Mas é uma engenharia, eu tenho vários marcadores, por exemplo, tenho 10 marcadores, 10 indicadores que eu preciso ver para poder movimentar um dente, tanto de coroa quanto de raiz. E isso faz com que o tratamento ortodôntico com os alinhadores sejam mais precisos do que o tratamento convencional. Porque ali eu sei exatamente a angulação que eu estou levando o dente, quanto que eu vou projetar ele para frente, quanto que eu vou levar a raiz. Na outra ortodontia, ele é um pouco subjetivo, a gente vai ver isso como? Com radiografias, não é verdade? Então, claro que também é eficiente, mas o outro é mais preciso, né? Depois que está pronto esse planejamento, eu aprovo, mando para a fábrica e ele vai produzir os alinhadores. Aí, por exemplo, no Dr. Júlio deram mais ou menos uns 80 alinhadores, conjuntinhos de alinhadores, né? É importante porque eu não fazia ideia de como é que isso iria acontecer. Para mim, eu ficava pensando, como é que ela vai produzir um alinhador que num só vai fazer tudo? Não é um só, são vários. São vários. Depois desse meu projeto, desse meu estudo que a gente é trabalhoso, ele vai gerar uma sequência, eu brinco que é uma dança, um projeto de como o dente vai fazer. Aí, feito esse projeto, ele vai dizer quantos alinhadores vai precisar para corrigir. Então, no caso do Dr. Júlio, deu uns 80 alinhadores, são 80 conjuntinhos. Cada plaquinha dessa, uma é diferente da outra. Cada plaquinha vai fazendo um movimento do dente do doutor, até ele ficar perfeito. Então, daí, depois que mando provo isso, eles produzem as 80 plaquinhas e vem tudo para nós. Então, eu já tenho o tratamento do Dr. Júlio inteiro comigo. Então, não tem mais aquela, mais um ano. Não, doutor, já sabe já do sabe. Início ao fim quanto que vai ter o tratamento. E o tempo de troca entre uma e outra também varia? Isso, normalmente são 7 a 10 dias. Quando é um movimento muito grande que a gente precisa fazer, um movimento mais difícil, a gente pede 10 dias. Às vezes, 14, mas normalmente 10 dias. E depois, quando é um movimento mais simples, a gente pode fazer as trocas a cada 10 dias, a cada 7 dias, uma semana. Para mim, muito mais confortável. Mas assim, gente, é importante vocês saberem. Aparelho, mexeu, o alinhador, vai ter dor, vai ter desconforto, faz parte do jogo. Você sabe que aconteceu comigo assim, os dois primeiros que eu usei, estavam... Vai ser muito tranquilo. O terceiro não foi bem assim, porque daí ali já estava mais... Você usou, como é que chama aquela? Aquele calinho que você falou? Tátimans, isso. A gente, dentro do meu projeto lá, eu coloco a Tátimans, que são umas pérolazinhas de resina com formatos e posições específicas para ajudar na movimentação. Por exemplo, se eu vou fazer um torque ou uma angulação, alguma coisa para o dente não se perder do plástico, é como se fosse uma travinha para ajudar o dente a movimentar. Então, daí, quando coloca esses tátimas e põe, ele dá uma firmada. Ele dá uma pressionada. Mas eu posso garantir que é uma dor muito menor do que do aparelho convencional. E eu posso falar porque eu usei o tradicional duas vezes e agora estou usando esse alinhador que... Eu estou usando de novo porque estourou uma contenção, abriu um dente, começou a dar contato, o meu sorriso já estava torto. E como eu estou sempre na televisão, as pessoas... Um dia alguém me falou assim, escuta, você não vai arrumar nunca esse sorriso seu aí, não? Eu falei, não, vou arrumar. Daí não é só estética agora, eu preciso da questão funcional também. É o que a gente fala sempre, que a nossa boca ela não é estática. O dente não está estático no osso. O dente é ligado no osso por um ligamento periodontal, que é como se fosse um colágeno. E aquilo ali está em constante movimento, não é verdade? Inclusive os velhinhos, né, quando vão envelhecendo, vão perdendo o osso. Então a gente tem que dar uma estabilidade para eles para poder ter saúde, né, doutor? A cada quanto tempo a gente visita o dentista durante esse processo todo?
com os alinhadores, depende muito de quantas placas eu for dar para o doutor. Mas, por exemplo, normalmente o paciente eu vejo uma vez a cada 3 meses, às vezes uma vez a cada 2 meses, ou a 40 dias, 50, depende do que eu preciso olhar no desenvolvimento. Mas não precisa vir todo mês. Porque o tradicional é isso, né? Isso. Todo mês e tal. Não quebra a bracte, não quebra, não fica... Aquela coisa de final de ano, eu já tive isso. De quebrar final de ano, e era um dente que tava bem na tração. Então, ele tava bonito, quebrou. Aí, final de ano, não Volta. Tinha ninguém. Ah, dor. Sem contar que não dá pra comer nada, enfim, né? Esse daqui que eu tô usando, eu não vou meter a mão, porque eu tô com a mão aqui suja. Mas você tira ele, come normal. Absolutamente normal. Não sei quando tá um pouquinho doendo ali, que tá mexendo. Mas, normal. Eu não parei de comer maçã, não parei de morder minha cenoura. Não, nada, tudo. E você vê, né, doutor, por exemplo, que nem o doutor comentou que quebrou um bracte, né? Quebrou o bracte, o tratamento tá parado. Precisa ir no ortodontista para ele colar e continuar. Os alinhadores não tem isso. Você vai trocando os alinhadores, não tem quebra nem nada, ele vai funcionando normal. Então, não tem interrupção do tratamento, né? Sim, uma pergunta importante que com certeza as pessoas vão fazer é sobre valor. Se a gente for botar na mesa aqui hoje um tradicional para um alinhador como o Invisalign que eu estou utilizando. É, vai ter uma questão de peso financeiro nisso também. Como que a gente se prepara? Porque assim, até o tempo de tratamento, né? Se a gente for pensar um tradicional, eu usei, sei lá, quatro anos, né? Com alinhador, pelo que você está me falando, vai ser bem menos do que bem isso, né? Bem menos, um terço do tempo, normalmente, né? Então, assim, os tratamentos com os alinhadores, claro, dependendo do problema, não vai ser tratado em um ano, né? Tem pacientes com 2 anos e tal, mas se você vê que se com alinhador está sendo tratado em 2 anos, com aparelho convencional, com certeza seriam em 5 anos de tratamento. Então, daí na hora que a gente põe na balança o quanto tempo que vai durar um tratamento com alinhador e quanto tempo vai com convencional, eles se equivalem de valor, sabe? Uhum. Porque o investimento acaba sendo o mesmo. Eu sempre faço uma continha para os meus pacientes de quanto seria um e quanto que é o outro. E eles sempre veem que o fixo, o convencional, acaba saindo mais caro do que os alinhadores. Só que ele é pago em mais vezes, né? Do que os alinhadores, né? Então, essa que acaba sendo a diferença. Mas hoje em dia... Fim do mito. É, fim do mito. Hoje em dia as empresas e a gente tem várias formas diferentes de fazer os pagamentos e as, tudo. Então, assim, equivalendo os dois, eles acabam sendo iguais. O primeiro vídeo que eu fiz com você falando sobre isso, os comentários das pessoas foi exatamente esse. Ah, mas é muito caro, mas é muito caro, mas é muito caro. Aí você vai botar na ponta da caneta, tempo. A gente tem que pensar nessas coisas. Tem que pensar. Porque, cara, 4 anos com um aparelho na boca é um negócio que enche a paciência também, sabe? É. E assim, a estética também. Gente, eu tô usando aparelho. Você também tá, né? Mostra pra câmera. Nem aparece. Se você não olhar e falar, ah, você tá usando, você não consegue perceber. E ó, eu vivo normal, falo normal, tudo. Come normal. Come normal, tudo muito de boa. Doutora, o tempo passa. A gente já tá 1 hora conversando aqui. Passou muito uma rápido. 1 hora. Você já está intimada a voltar? Ah, porque esse é um assunto que... Putz, se a gente for falar de tudo... A gente nem falou de gengivite, a gente nem falou de inflamação, não falou nada disso aí, não. Que é um assunto ainda gigantesco, né? Clareamento, que é uma pergunta que as pessoas me fazem. Tem bastante. É, hoje de manhã, minha esposa olhou para mim e falou, sorria. Nossa, teu dente tá branquinho, né? Tá mesmo, doutor? Tá ficando lindo. Nossa, eu trabalho, né? E isso tudo a gente nem conseguiu falar. Mas a gente tem uma limitação de tempo e eu agradeço imensamente pela sua disposição. Obrigada. Como eu digo, a gente vem aqui, esse trabalho é gratuito, ninguém ganha nada por isso daqui. A única coisa que a gente pode ganhar aqui é um like seu e um compartilhamento desse vídeo. E se você que chegou até aqui ainda não fez a tua inscrição aqui no Curitiba Podcast, já faz a tua inscrição, porque sempre que tem atualização, sempre que tem gente nova que a gente está trazendo aqui com informação legal, você vai receber aí a notificação. Doutora, muito obrigado. Obrigada, doutor. Sua mensagem, e aproveitando que a gente está chegando agora no final do ano, né? Com certeza o pessoal vai ver isso aqui ainda lá no ano novo, mas para quem está acompanhando a gente, sua mensagem. Então, gente, o que eu quero trabalhar com o doutor aqui, mostrar para todo mundo, conscientizar a importância da saúde bucal. Porque a saúde bucal não é só um dentinho bonitinho, alguma coisa, está refletindo no corpo inteiro. Se você está com uma saúde bucal boa, a estética é consequência e você tem uma vida ótima. Vamos valorizar a saúde bucal, vamos no dentista, não tem mais essa coisa de que ah, eu tenho medo de dentista, a gente usa uns olhozinhos para ficar mais calmo e tudo mais. Tem que ir no dentista e cuidar da saúde, que isso é muito importante. Seu Instagram, doutora? Ana Arantes Odonto, esse é o meu Instagram, segue lá que tem muitas dicas, muitas fotos de paciente, muitos antes e depois, que vocês vão ver como é importante a saúde bucal.
Não só estética, saúde. É o que eu sempre digo. Gente, um beijo gigante, uma vida alucinante para todos vocês e que vocês passem por essa terra e deixem aqui o melhor daquilo que vocês têm dentro do seu coração, dentro da sua mente, que é aquela fagulha divina, aquela luz que brilha e que a gente possa iluminar esse mundo. Obrigada. Beijo, fui.